Serengeti, leste africano. Seu nome significa planícies infinitas. Cobrindo quase 10 mil quilômetros quadrados, ele continua sendo um dos maiores refúgios da vida animal do mundo. A vida aqui continua como há milhões de anos. O Serengeti está repleto de grandes predadores. Crocodilos do Nilo patrulham os rios. Leopardos espreitam na mata. E os guepardos caçam nas planícies abertas. Mas entre todos os predadores daqui, nenhum se compara ao leão. Ele é o grande felino mais pesado da África, podendo chegar a 250 quilos. Um macho adulto pode chegar a 1,20 m de altura até os ombros e 3,30 m da cabeça à cauda. Eles foram feitos para intimidar outros machos. Mas sua imensa crina os torna facilmente visíveis às suas vítimas. Os machos deixam a maior parte da caça às especialistas. As fêmeas são mais leves. Elas pesam aproximadamente 140 quilos. Seu tamanho equilibra sua necessidade por poder e velocidade. Correndo até 56 km por hora, uma leoa tem velocidade e força suficientes para pegar e matar a sua presa. Sozinhas, as leoas são predadoras poderosas. Mas elas nem sempre caçam sozinhas. Os leões são os únicos grandes felinos que vivem juntos em bandos. O Serengeti possui uma das maiores populações de leões da África. Aproximadamente 3.500 leões vivem divididos nos 300 bandos daqui. Um bando, em média, nas planícies daqui, contém 4 leoas, alguns filhotes e 2 machos. Mas um desses bandos que reside no centro do Serengeti é exceção. Qualquer bando existe para criar muitos filhotes, mas este vai além disso. Incontáveis leões têm suas raízes nessa dinastia, tornando-a um tipo de bando-fonte. Uma família reinante no Serengeti. Hoje, este grande bando conta com 8 fêmeas adultas, 2 machos, 12 adolescentes e filhotes. 22 membros ao todo. Eles são o Super Bando. Poucos bandos de leões alcançam esse status. Este fenômeno exige uma mistura perfeita de condições. A primeira é a abundância de presas. Leões
Leões são exclusivamente carnívoros. Uma leoa adulta precisa comer 6 quilos de carne por dia, mas consegue comer 4 vezes essa quantidade de uma só vez. Um grande macho consegue devorar até 45 quilos em uma única refeição, 1/4 de seu peso total. Um bando comum talvez precise matar apenas uma grande presa a cada 2 dias. Mas o superbando tem 22 membros. Eles precisam caçar quase todo dia para sobreviverem. As zebras estão presentes em seu território o ano todo. Mas elas possuem sentidos e defesas aguçados. As zebras usam suas potentes pernas traseiras tanto contra amigos quanto contra inimigos. Leões e zebras podem ambos alcançar velocidades de até 56 km por hora. Mas as zebras conseguem correr por mais tempo. As leoas combinam poder e velocidade, mas lhes falta resistência. Elas só conseguem correr em velocidade total por cerca de 90 metros. Portanto, precisam se aproximar e surpreender a vítima. Esta leoa aplica um golpe sufocante. Mas a zebra macho tem o dobro de seu peso. Reforços vindos do superbando adicionam sua força ao ataque. Alguns dos adolescentes chegam para aperfeiçoar suas habilidades. Cada matança lhes fornece uma lição valiosa. Não existe ordem hierárquica sobre uma carcaça. Cada leão luta por sua própria fatia. A competição pode ser intensa, mesmo em um bando comum. Mas no superbando, com 22 membros, há muito mais bocas para alimentar. Doze adolescentes se espremem para ter seu lugar na matança. À medida que crescem, seu apetite cresce com eles. Uma única zebra adulta pode fornecer até 160 quilos de carne. Mais do que suficiente para satisfazer um bando normal por cerca de 2 dias. Mas os leões do superbando devoram mais de 135 quilos de carne por dia. Eles precisam de muito mais. E nesse momento, mais de 1 milhão de gnus e zebras se aproximam deles. Os bandos migratórios irão satisfazer o enorme apetite do superbando. Eles também poderão dar início ao nascimento de uma nova geração de filhotes do superbando. E as chuvas chegam também. O dilúvio cai sobre o superbando. As chuvas geram um novo gramado, que por sua vez atrairá os grandes rebanhos. Mais de 1 milhão de gnus e zebras. A maior migração de mamíferos da Terra.
Os rebanhos saem do sudeste do Serengeti e viajam para o norte, seguindo as chuvas e os novos pastos. Sua viagem anual de ida e volta de 500 quilômetros os leva direto ao coração do território do Superbando. O território de 32 quilômetros quadrados do Superbando é menor que o território de outros bandos menores. Mas qualidade é muito mais importante que tamanho. Cada quilômetro quadrado daqui contém mais alimento do que outros territórios maiores em outras planícies. O rio Seroneira atravessa esta região. Ele atrai um suprimento anual de presas residentes. E uma vez ao ano, durante algumas semanas, esse território fica repleto de migrantes. Novos brotos surgem da terra, criando um paraíso para os rebanhos que querem se alimentar. Mas eles também fornecem a perfeita cobertura para os caçadores das matas. Cada leoa espreita sozinha dessa vez. Quanto mais leoas por vítima, menores as porções. Elas só irão cooperar quando a caça for maior. Mas este é um trabalho solitário. O adulto pesa cerca de 45 quilos a mais que uma leoa. Mas o que falta às leoas em tamanho, lhe sobra em constituição. Esta agarra sua vítima com seus poderosos músculos dos ombros. Patas dotadas com garras de 3 centímetros trabalham como arpões. E 4 dentes caninos penetram a pele a uma profundidade de 5 centímetros, prendendo a agressora à vítima desesperada. Normalmente ela mataria o gnu derrubando-o e agarrando sua garganta. Mas a resistência dele obriga a leoa a empregar outra técnica. Pendurada à vítima, ela cobre a boca dele com a dela. Narinas enormes permitem que ela respire enquanto o gnu sufoca. Os rebanhos penetram no território do Superbando. Eles permanecerão aqui desde que as chuvas continuem caindo e a grama crescendo. Os 22 leões fazem seu banquete. Mas a migração traz outros benefícios. Ela pode espalhar uma onda de populações dentro do Superbando. A migração fortalece as fêmeas, deixando-as prontas para a maternidade. A carne em excesso aumenta sua fertilidade e alimenta a demanda por energia que a gravidez e o parto exigem. Os leões, em outras partes da África, dão à luz em qualquer época durante o ano. Mas os leões do Serengeti possuem um relógio biológico misterioso. Um estudo mostrou que 3/4 das fêmeas daqui sincronizam sua gravidez ou época de dar à luz
com a chegada da estação das chuvas e, consequentemente, dos gnus. Esta leoa está no cio. Ela procura os dois machos do superbando. A abundância de presas é a primeira condição exigida para dar início e sustentar um superbando. Os machos fortes e saudáveis também são fundamentais para seu sucesso. Estes machos de 8 anos de idade são primos, vindos de outro bando. Os machos sempre vêm de outros bandos. Isso evita a procriação consanguínea, mas sua permanência num bando nunca dura muito. Machos mais jovens e mais fortes expulsam muitos machos do bando depois de 2 ou 3 anos. Os primos reinam aqui sem nenhuma competição há 1 ano e meio. Juntos, eles são os pais de todos os 12 filhotes do bando. Mudanças químicas na urina da leoa sinalizam seu alto nível de estrógeno. Os machos filtram o ar através de um órgão na parte superior da boca. Eles leem a mensagem alta e claramente. Ela quer acasalar. Os machos lutarão entre si para determinar quem terá o direito de acasalamento. Sua luta pela fêmea não dura muito. Nenhum deles lucrará ferindo o outro. Cada um deles precisa do outro para defender o bando contra outros machos rivais. Com 8 leoas no superbando, o perdedor terá ainda muitas outras chances de acasalar. O objetivo de ambos os machos é passar seus genes adiante. Como o vitorioso é primo do perdedor, quaisquer novos filhotes, de qualquer maneira, terão o DNA do perdedor também. Mas o acasalamento não garante o sucesso imediato, mesmo para o vencedor. Uma gravidez bem-sucedida poderá requerer mais de 1.500 cópulas. Eles acasalam até 3 vezes em 1 hora, por até 6 dias. Cada cópula dura aproximadamente 20 segundos. Uma sessão de cópula de 5 dias pode significar mais de 300 cópulas. E pode ser preciso até 5 sessões dessas para que uma leoa engravide. O excesso de alimento fornecido pelos bandos migratórios deverá aumentar a fertilidade das fêmeas e aumentar suas chances de engravidar. E com tantas fêmeas no superbando, as chances do grupo de criar novos filhotes aumentam. Enquanto uma leoa tenta engravidar, outras se preparam para dar à luz. Agora ela precisa encontrar uma toca segura. Seus filhotes nascerão cegos e incapazes de andar durante as primeiras 2 semanas de vida. Bandos de fora sofrem a desvantagem de estarem em planícies abertas. Seus filhotes recém-nascidos ficam mais expostos a predadores, fato que resultará em uma taxa mais alta de mortalidade infantil. Mas o território cercado de matas do superbando contém locais excelentes e escondidos para tocas,
aumentando as chances dos recém-nascidos. Os gnus e zebras ainda são abundantes no território do superbando, mesmo semanas após sua chegada. Normalmente eles já teriam ido embora, mas as chuvas continuam caindo. A grama ainda cresce e os migrantes vão ficando. Todos os 22 leões do superbando se desenvolvem com a abundância de carne. Os adolescentes aperfeiçoam suas habilidades de caça e crescem fortes. A estadia estendida dos rebanhos pode significar benefícios ainda maiores. Ela poderá nutrir e fortificar a próxima geração de filhotes do superbando. O superbando do Serengeti dá as boas-vindas aos novos membros do grupo. Aos 2 meses de idade, eles saem da toca. Logo, outros filhotes começam a aparecer. Eles começam a aprender seu lugar dentro do bando. Por enquanto, eles permanecem alheios aos muitos perigos fora de seu território. A abundância de presas acionou e sustentou o superbando. A dupla de machos o tem defendido há mais de 1 ano e meio. E a migração deste ano poderá permitir que o superbando fique ainda maior. Porém, manter os filhotes vivos até a maturidade é seu principal objetivo. Se eles morrerem, os esforços dos adultos terão sido em vão. Outros predadores apresentam uma ameaça mais violenta. Para as hienas, um filhote de leão a menos é um competidor a menos e uma refeição a mais. Para aumentar as chances de sobrevivência dos filhotes, as novas mães juntam forças e formam o que é conhecido como creche. Em uma creche, as mães dividem as responsabilidades de alimentar, educar e proteger os filhotes. Os leões são os únicos felinos selvagens que criam seus filhotes assim. Na creche do superbando, mais mães significam ainda mais linhas de proteção para os filhotes. Mas estas mães enfrentam um dilema.
Elas precisam proteger seus filhotes de outros predadores, mas também precisam deixá-los por um tempo para encontrar alimento. E os filhotes são pequenos demais para se juntarem às mães na caça ou para se defenderem sozinhos em casa. Então a creche fornece a solução. As mães podem ir caçar enquanto seus filhotes permanecem sob os cuidados de outras leoas. E este ano, elas não precisam ir muito longe para encontrar presas. A migração alimenta as novas mães e as ajuda a produzir leite para seus filhotes. Mas agora, alguns dos filhotes já estão grandes o suficiente para comerem carne. Eles fazem sua iniciação no mundo dos carnívoros. Entre o leite da mãe e carne fresca, os novos filhotes do Superbando obtêm um bom começo na vida. 18 meses se passarão antes que os filhotes consigam se virar sozinhos. Até lá, eles dependerão da creche para conseguir alimento e proteção. Mas a estrada para a fase adulta apresenta muitos perigos terríveis. Às vezes, as maiores ameaças à vida de um filhote de leão vêm de outros leões. O território de 32 quilômetros quadrados do Superbando está cercado por outros bandos. Eles precisam defendê-lo custe o que custar, ou eles e seus filhotes não sobreviverão. Intrusos não serão tolerados. A creche do Superbando encontra dois pequenos filhotes de outro bando na fronteira de seu território. Como a mãe deles estava caçando, os filhotes escaparam e acidentalmente penetraram nas terras do Superbando. Geralmente, filhotes que ultrapassam um território são mortos na hora. Mas essas leoas hesitam. Perto dali, a mãe chama os filhos perdidos. Ela é provavelmente um membro expulso do Superbando, uma ex-filha. O Superbando precisa de cerca de 8 fêmeas adultas para defender seu território contra outros bandos menores. Quando ficam adultas, as fêmeas excedentes devem partir. Várias leoas foram expulsas pelas mães. Elas formaram o que conhecemos por Bando das Filhas, na fronteira do território do Superbando. O delas e vários outros bandos de filhas nessa área podem carregar DNA do Superbando. Os laços entre mães e filhas exiladas desaparecem com o tempo. As mães do Superbando parecem sentir algo familiar com relação a estes filhotes. Eles podem ser parentes.
A mãe dos filhotes perdidos capta o cheiro deles e segue a trilha penetrando em um terrível perigo. O superbando pode ter poupado os filhotes, mas a presença da mãe aqui não será tolerada. Os filhotes são levados dali e têm sorte de ter escapado vivos de sua provação. E sua sorte continua. A mãe lhes traz uma caça fresca. Para as leoas do superbando, essas incursões à fronteira nem sempre precisam ser resolvidas com violência. Cada batalha territorial com outros bandos é apenas um breve momento de um conflito que dura há gerações. Mas há uma ameaça de fora com a qual o superbando tem que lidar imediatamente e com toda a força necessária. Machos nômades. Machos nômades representam um dos perigos mais sérios à estabilidade do superbando. A principal missão dos nômades é espalhar seus genes. Sua ambição fará com que as mães do superbando passem por um difícil teste. Machos errantes podem matar um quarto de todos os filhotes. Se uma leoa já tem filhotes, ela não consegue acasalar. Geralmente, os nômades encontrarão e matarão estes filhotes. Isso fará com que as fêmeas voltem a ficar no cio. Com tantas fêmeas, o superbando torna-se um alvo tentador. Mas os nômades terão que derrotar dois machos do bando para chegar até elas. Os machos do bando patrulham frequentemente seu território de 32 quilômetros quadrados e o marcam com seu odor para afastar desafiantes e proteger seus filhotes. O spray revela o sexo e o status de um macho. As marcas com odor dão um claro aviso a possíveis intrusos. O odor desaparece depois de 3 ou 4 semanas. E após este período, os machos devem repetir o circuito. Os machos do superbando perambulam até a fronteira de seu território. Mas essa patrulha pode deixar as mães e os filhotes da creche do superbando vulneráveis a ataques de machos nômades. As mães são deixadas sozinhas para defender a vida de seus filhotes. De noite, os machos do superbando declaram sua posse sobre o bando com um som inconfundível. É possível ouvir este rugido a até 5 quilômetros de distância.
uma dupla de nômades ouvir. Os rugidos revelam a posição dos machos do bando, longe das leoas e de seus filhotes. Os nômades estão mais próximos delas e parecem sentir sua oportunidade. Eles declaram suas intenções. As leoas ouvem os rugidos. Esses intrusos podem ser assassinos de filhotes. Se este fosse um bando normal, talvez as mães não tivessem chance contra esse grupo de nômades e os filhotes poderiam estar em perigo mortal. Mas as leoas do superbando têm a vantagem dos números. Agora elas emitem seu próprio aviso aos nômades. Este território e os filhotes daqui serão vigorosamente defendidos. Os intrusos sabem que estão em menor número. A poderosa parede de som parece repelir os nômades antes que eles invadam. Os machos do superbando retornam ao amanhecer. O odor dos intrusos está por toda parte. Os machos reafirmam suas próprias marcas de odores e rugem em volume total. Mas o momento de perigo já passou. Os filhotes vivem e o superbando resistiu, graças às leoas. Há uma mudança no ar. A estação das chuvas se aproxima do final e as planícies começam a secar. Centenas de milhares de gnus e zebras recomeçam sua jornada anual para pastos mais verdes. Sua presença aqui nos últimos 2 meses permitiu o desenvolvimento do superbando. Mas à medida que os rebanhos se afastam, o supergrupo agora, em maior número, enfrenta um novo desafio. Agora eles precisarão caçar mais para satisfazer seu enorme apetite. E isso significa uma coisa: búfalos. Oferecimento Rolex. Julho chega no Serengeti. E a estação das secas se estabelece. Isso significa o final de vítimas fáceis para o superbando. Os rebanhos migratórios se foram. E a estação das secas força muitos outros bandos a partirem. Javalis e gazelas permanecem abundantes,
mas é difícil demais pegá-los. E mesmo assim, eles são refeições pequenas. Muitos leões estão em melhores condições caçando sozinhos agora. Uma girafa recém-nascida não oferece muita carne, mas é a linha de vida para essas leoas. A mãe tenta defender o filhote. As leoas famintas acabam vencendo. Ao contrário de outros bandos, os leões do superbando têm uma vantagem especial. Eles têm a força coletiva para caçar o poderoso e perigoso búfalo. O rio Seroneira atrai rebanhos de búfalos sedentos. Para o superbando, um búfalo é a última palavra em presa. Cada um deles pode pesar até 700 quilos e fornecer carne suficiente para alimentar o bando todo. Mas o búfalo reage. Esses violentos animais ferem mais leões do que qualquer outra espécie de presa. Um rebanho de búfalos é uma fortaleza de chifres e cascos. Um solitário como esse oferece ao superbando sua melhor chance. Mas mesmo um solitário merece respeito. Eles trabalham juntos para cansar o búfalo. Abatê-lo exige a força dos grandes machos. A luta levará vários minutos. A abundância de búfalos no território do superbando o sustentará durante os 9 meses antes do retorno dos gnus. A combinação da abundância de presas, de machos fortes e de um grupo grande e poderoso de fêmeas sustenta esse notável superbando. Mas assim como surgiu, o superbando do Serengeti pode cair. Os filhotes mais velhos se aproximam da maturidade e o objetivo do superbando de criá-los está quase atingido. Logo, alguns dos filhotes partirão para seguir seu próprio caminho. As jovens fêmeas poderão formar um bando de filhas perto dali. Um dia, elas poderão ficar fortes o suficiente para desafiar as próprias mães em nome de seu território. Os jovens machos provavelmente irão para muito mais longe. Como esporos no vento, eles continuarão carregando os genes do superbando pelo Serengeti. E assim como caiu,
Um dia, talvez, o Superbando se erga novamente.